aí pessoal, como é que vocês estão? No vídeo de hoje eu vou mostrar como foi o primeiro dia do festival Som da Vida. Eu espero que vocês gostem. Solta a vinheta. Abrir 2 horas, só que acho que já são 3 ou 4 e ainda não abriu. Olha quanto choqueirinho, gente. Tudo de pretinho. Tu não vê um floral aqui. O look do dia, uma blusa quadriculada, uma calça e um tênis, que eu uso pra ir pra faculdade todo dia. É porque eu sou muito gótica suave, naturalmente. E essa blusa de Star Wars que eu uso dia sim, dia não. Várias pulseirinhas de caô, ingresso de promoção de energético, seguro de vida, metendo louco, o pessoal tá comprando mais, nós estamos espertos, então temos pulseirinha. Seu cox? Tá doendo? Tá doendo. Cadê? Calma, amigos. Tá parecendo atrasados do Enem. O que fizeram com você? Quase levaram meus cheetos todos, ó. Ô, louco, Liz. Fizeram a gente esperar 3 horas aqui naquela levar o biscoito. Calma assim. Mega estrutura. Pena que, né? Tiveram esses atrasos aí na frente. No início. No show. Tô nem aí. Só Deus pode me julgar. Tá vazio por enquanto, são 6h45. Não sei se vai dar bom isso aqui não, hein? Vai dar bom, gente. Pensamento positivo. Pensamento. 9 horas, muito rock. Assim espera.
Acabados. Nossa, maneiro. Mas tiramos fotos com eles. Eu peguei a baqueta. E ele pegou a baqueta. E é dele Matei mesmo. uma garota? Matou Matei a uma garota. garota. A garota tava no chão? Tava E no nem chão. sabia, filho. Mas tu pegou Mas a peguei baqueta. Ah, Eu peguei a baqueta. é bom sim, ter um pô. amigo da produção. Então foi isso, espero que gostem tanto quanto eu gostei de estar lá. Beijos, tchau, fui!